E aí pessoal, bem-vindos ao canal 3dus. Eu sou o Edu Ponter e está chegando agora muito bem-vindo. Galera, para quem conhece o canal deve estar estranhando, eu tô fazendo um vídeo de War, que não é um jogo de tabuleiro moderno, é um clássicozão. Sim, nós decidimos aqui fazer alguns vídeos de jogos clássicos. Esse é o primeiro e nós vamos lançar agora na sequência alguns vídeos de jogos clássicos. Se você está chegando no canal por causa desse vídeo, te convido a conhecer o canal, dar uma olhada nos nossos vídeos. Eu vou deixar alguns cardezinhos aqui de dicas, pra vocês conhecerem também jogos de tabuleiro moderno e conhecerem que além desses jogos clássicos aqui como o War, vocês podem ver outros tanto tão divertidos. O War é um clássico, fez parte da minha infância, muito joguei War, e hoje então eu vou mostrar para vocês aquele vídeo de regras do War completas, bem sucinto, direto ao ponto para que vocês possam também jogar esse jogo clássico aí. Então vamos lá, vamos conhecer o War e fica o convite para conhecer o nosso canal. O episódio de hoje tem o um Apoio Lands Club, diversão inteligente. Muito bem, pessoal. Então vamos aqui para as regras do War, né? o jogo da estratégia, o um jogo clássico aí, joguei muito na infância. Então lá, preparação do jogo, já deixei alguma, algumas coisas prontas para a gente ganhar tempo. A primeira coisa que a gente faz é abrir o tabuleiro no centro da mesa e os jogadores escolham a cor dos seus exércitos. Pode ser ordem aleatória ou com cada um escolhendo a sua. Aqui eu botei três para dar exemplo, então o um verde, o um vermelho. E o um azul. O jogo não muda quase nada em três ou mais jogadores, apenas é a quantidade inicial de territórios que os jogadores vão receber. Primeira coisa que a gente tem que fazer é distribuir o objetivo de cada jogador. Vamos pegar as cartas de objetivo, vão embaralhar. Nesse caso, eu tive o cuidado, né? Tem que ter o cuidado de tirar o objetivo de destruir os exércitos que não estão né, no jogo. Então, no caso, tirei o branco, o amarelo e o preto, tirei, embaralha e entrega uma dessas cartas para cada jogador. Os jogadores vão olhar essas cartas. Eu vou olhar, por exemplo, esse aqui é o meu objetivo: conquistar 24 territórios da sua escolha. Não vou dizer para ninguém e vou deixar escondidinho aqui junto dos meus componentes, sem mostrar. Tu não pode mostrar teus objetivos de forma alguma a outros jogadores. Então deixa no lugar escondido. Até tirei aqui para fora da câmera. Muito bem. Aí em seguida a gente vai distribuir os territórios que eu já fiz aqui. Como é que vai fazer? Um jogador vai escolher. Vai pegar, não, a gente vai escolher um jogador para embaralhar essas cartas de território aqui. Nós vamos embaralhar essas cartas e vai distribuindo aos jogadores até que elas acabem. Então, tu vai distribuir todas elas. Aqui, estou jogando né, com três jogadores, então dá exatamente 14 territórios para cada um. Os jogadores vão receber essas cartas e vão olhando carta por carta e vão botando um exército seu em cada país. né Então, por exemplo, em cada país ou região, na verdade, né? Então aqui em Otal era do vermelho, ele foi lá e botou um. Todos os jogadores fazem isso e pronto. Tem que cuidar também quando for fazer isso, tirar essas duas cartas coringas. Depois que os jogadores tiverem distribuído seus territórios iniciais, a gente vai pegar esse deck, vai embaralhar ele com os coringas aí e vai deixar do lado o tabuleiro. Também deixa os dados aqui próximo ao tabuleiro dos jogadores. Então, pessoal, agora a gente já pode começar o jogo. A primeira rodada é um pouco diferente das outras, tu vai apenas receber exércitos e nas outras, sim, aí tu vai poder atacar, movimentar e ganhar cartas. Na primeira rodada, a única maneira de receber exércitos é o seguinte: tu vai contar quantos territórios tu tem e vai dividir por dois. E vai pegar o número inteiro esse e vai receber em exército. Então, por exemplo, nesse caso aqui, nós temos 12 territórios, dividido por 2, 6. Existem os exércitos pequenos e também existem os marcadores grandes os grandes valem 10 e esse pequenininho vale um então tu vai pegar provavelmente nesse primeiro momento aqui né seis desses marcadoreszinhos e o jogador vai poder distribuir esses marcadores de acordo com a sua estratégia como ele quiser então por exemplo o azul poderia botar dois aqui se ele quiser botar ele pode botar um aqui um aqui da maneira que ele achar melhor e aí todos os jogadores vão fazer isso passa para o vermelho ele pega os seis exércitos e distribui. Vou fazer isso aqui rapidamente para a gente ganhar tempo na preparação. Então tá pronto aqui já a distribuição. Uma coisa muito importante que eu não falei ali: que o primeiro a fazer isso é aquele jogador seguinte ao último que recebeu uma carta. Se o último recebeu a carta é o azul, então o próximo jogador é o vermelho, ele vai ser o primeiro a fazer isso, depois o verde e o azul seria o último a fazer. Essa ordem é bem importante. E agora, essa foi a primeira rodada, ela é sempre assim. A gente passa para as rodadas padrões do jogo. Pessoal, a rodada de cada jogador consiste em algumas fases, que é receber novos exércitos, atacar os adversários, deslocar os seus exércitos e por último, receber uma carta aqui, né, de território do monte. Quando ele derrota um, quando ele, isso só acontece se ele ocupou um novo território. Receber exércitos, pessoal, é exatamente como a primeira na rodada, tu vai contar quantos territórios tu tem e vai dividir por dois. Mas tem algumas coisas a mais que podem acontecer aqui. Se tu conquistar, estiver conquistando um continente inteiro, tu vai olhar para essa tabela aqui e vai olhar, por exemplo, a Oceania mais dois exércitos, África mais três e assim por diante. Só que esses exércitos têm que ser colocados no continente. Então, se eu tava conquistando conquistar Oceania, tem que botar esses dois na Oceania. Os outros exércitos tu pode botar livremente como tu quiser, aonde seja um território teu. Se quiser botar todos num lugar só, tu pode livremente, tu pode distribuir esses exércitos. Outra maneira de ganhar exército também que tu pode distribuir livremente é através dessas cartas. Isso não vai acontecer antes da terceira rodada, na verdade da quarta rodada em diante. Para poder ganhar cartas, exército a partir das cartas, tu vai colecionando elas ao longo do jogo e existem duas maneiras. Ou tu tem um trio diferente de símbolos, por exemplo aqui, um círculo, um quadrado e um triângulo, ou tu tem os três iguais, né? Vamos pegar o um exemplo aqui, ó. Nesse caso aqui, três quadrados. O que, que tu faz? Tu descarta essas cartas, faz uma pilha de descarte e tu vai receber exércitos de acordo com essa outra tabela. A primeira troca, quatro exércitos, a segunda, seis, a terceira, oito e assim por diante. Uma coisa importante: essa troca não é por jogador. É assim. Se eu fiz uma troca, depois outro jogador fez, ele já vai direto para a segunda troca. Então essa troca aqui é cumulativa entre os jogadores. Então vocês têm que sempre cuidar disso. Ah, quantas trocas já tem? Eu vou fazer uma troca? Então cuidado. Então cuidado, não é por jogador. Se acabar essas cartas, tu embaralha de novo o descarte e monta um novo deck. Ainda existe a carta Coringa, pessoal, que ela pode ser usada como? Para substituir qualquer símbolo. Por exemplo, se eu tivesse dois quadrados e eu quisesse já fazer a troca, eu faço o quê? Eu pego e gasto meu Coringa como quadrado. Outra coisa importante é o seguinte, tu não é obrigado a fazer a troca logo de cara. Se tu tem o trio, tu, tu pode escolher o momento. Mas no momento que tu tem cinco cartas na mão, tu é obrigado a fazer uma troca. E tu sempre vai poder fazer uma troca com cinco cartas na mão. Tá com cinco cartas, tu tem que fazer a troca na tua vez, certo? Então essa é a troca. Lembrando que essas cartas tu ganha ao fim da rodada se tu conquistou um território, mas eu vou lembrar isso ali mais na frente. Depois que distribuiu os teus exércitos, tu pode atacar. Pessoal, o ataque ele deve ser feito de territórios adjacentes, por fronteiras ou por essas linhas pontilhadas. Cuida que tem algumas que saem do outro lado do mapa. Uma coisa bem interessante que acontece: o exército que está num, num, num território ele é chamado de exército de ocupação. Para atacar, tu tem que ter no mínimo dois, porque o exército de ocupação não pode atacar, mas ele pode defender. E o número máximo de exércitos que atacam é três. Então, por exemplo, se esse azul quisesse atacar aqui o verde, ele poderia usar no máximo dois, porque ele tem um de ocupação, contra um de defesa do verde. Se ele tivesse mais, vamos dizer que ele tivesse vários aqui, ó, quatro, ele já pode atacar três contra um. Se ele quiser atacar do Chile para o Brasil, já seriam três contra dois. Se ele tiver mais que isso, vamos dizer que ele tem um monte de exército aqui, não importa, ele pode atacar três, mas aí ele pode atacar também várias vezes. Como é que funciona o ataque? Vamos simular um ataque aqui, então, um azul atacando o Brasil. O atacante vai atacar com 3, 2 ou 1, um, ele pode escolher. Aqui provavelmente ele atacaria com três, vai rolar os dados vermelhos. Depois, o amarelo tem só 2, que é a defesa. Ele vai rolar dois dados. E a gente vai fazer o seguinte: a gente vai comparar o maior número, então no caso, o 6 com 6, e o segundo maior com o segundo maior. Repara que esse dado aqui nem é utilizado. Aqui nós vemos o que Quem tiver o maior número vence, mas quando der empate é a defesa. Então, nesse caso, a defesa ganhou e aqui o ataque ganhou. Nesse caso, cada um perderia um exército que volta para a sua reserva. Muito bem, se ele atacar de novo, ele vai atacar agora ali 3 contra 1. Um. E vamos dizer que ele ataca e derrota. Depois que tu derrotou, tu pode deslocar exércitos. Quantos exércitos pode? No máximo 3, se tu atacou com 3. Se tu atacou só com 2, tu pode no máximo 2, se tu atacou com um no máximo um. Então, por exemplo, se esse jogador ele atacou com, com três, mesmo que ele tenha perdido um ali num ataque, pode acontecer, nesse caso não aconteceria, ele movimenta até três, ou ele pode movimentar só dois se ele quiser. Pessoal, tu pode atacar quantas vezes tu quiser, os ataques podem vir de mais de um lugar, então, por exemplo, ele quer atacar a Argentina, ele pode atacar do Brasil, não conseguiu, depois ele pode atacar do Chile, tu pode atacar quantas vezes quiser livremente. E aí, depois, quando tu conquista o território, tu pode mover os teus exércitos. Então, lembra, tu vai sempre comparar, né? Se tu for atacar um lugar que tem três exércitos, por exemplo, nesse caso aqui, ó. Se fosse atacar daqui para cá, seria um ataque com dois, porque tem ocupação, e uma defesa com três. Se ele tivesse mais exércitos, aí poderia ser três contra três. Então, sempre cuidando e comparando. Maior número com maior, segundo maior com segundo, e assim por diante. Vou fazer mais um exemplo aqui. Nesse caso, três contra 3, o vermelho ia rolar aqui, o amarelo ia rolar e nós teríamos o que aqui? Ó? O maior com o maior deu empate, depois o segundo maior com o segundo maior e por último o terceiro maior com o terceiro maior. Aqui deu empate, a defesa ganha e esses dois o ataque ganha. Então a defesa perderia um e o ataque ganharia 2, sempre dessa maneira fazendo os ataques. E depois, pessoal, a gente vai para a fase de deslocamento. Tu tem esse deslocamento quando tu conquista, mas tu pode deslocar também de outras maneiras. Tu pode deslocar o quê? Exércitos de um território para o território adjacente. A quantidade de agora é um pouco mais livre. Tu pode até deslocar quantos possíveis. Só que tu sempre tem que deixar um, um no território. Então, por exemplo, se eu tivesse aqui, 5, cinco, eu até poderia deslocar quatro para cá. Mas um detalhe: cada exército só pode se mover uma vez. Vamos supor que esse território aqui também fosse do azul. Repara que ele moveu quatro, ele tinha dois, então ele só pode mover mais um para cá, que ele tem que deixar o de ocupação. Ele não poderia usar esses que ele acabou de mover e botar para cá. Isso não é permitido. Só pode mover uma vez. E tu pode fazer isso livremente, né? Ele poderia fazer isso aqui, por exemplo, ele poderia fazer isso aqui se ele quisesse, sempre deixando um de ocupação de acordo com a tua estratégia. Então, essa é o deslocamento de, de, de exércitos que pode ser depois que tu atacou. E por fim, se tu conquistou pelo menos um território, e aí pessoal, não importa se é 2, 3, 4 ou 5, tu compra uma carta de território e guarda contigo escondida, que essas cartas tu vai poder usar lá nas trocas que eu expliquei anteriormente lá na primeira fase da rodada. Algumas coisas que podem acontecer durante o jogo. Se um jogador eliminar outro, pessoal, ou seja, eu eliminei o jogador verde e não é o meu objetivo eliminar o jogador verde, Todas as cartas que ele tem vêm para mim, se eu ficar com mais de 5 eu embaralho e descarto aleatoriamente cartas até ficar com 5, isso é conta de eliminação. Obviamente se fosse o meu objetivo eu venceria o jogo. E quando é que o jogo acaba pessoal? O jogo acaba quando alguém conquista o seu objetivo. Conquistou o teu objetivo, revela a ele, você é o vencedor do jogo, simples assim. O jogo também tem algum resuminho ali no manual para te acompanhar, mas são regras bem simples. Tá aí galera. Regra do War, esse clássico aí que está há muito tempo no Brasil. Espero ter gostado. Até o um próximo vídeo. Valeu, aquele abraço.